Enquanto a Rede Globo se preocupa com o presidente Jair Bolsonaro, que chama o Witzel de estrume, a Polícia Federal se preocupa com a operação na residência oficial do governador do Rio de Janeiro. Hoje pela manhã, a Polícia Federal foi lá na casa do Witzel e cumpre mandados de busca e apreensão para poder investigar desvio de recursos públicos, desvio de dinheiro na área da saúde, pessoal. O governador Witzel, ele é alvo de operação da Polícia Federal após suposta fraude em compras para a saúde, e agora a Polícia Federal está investigando. Tem gente que chamou a operação de Operação Estrume. O fato é, agora a Polícia Federal vai investigar o governador do Rio de Janeiro. Gostaria que você comentasse a sua opinião aí sobre a Operação Placebo, que tem como objetivo aí investigar desvio de dinheiro público destinado ao combate aí do coronavírus. Deixe sua opinião que eu quero saber, hein? E não deixe de se inscrever aqui no canal. Economia, política e muito mais é aqui no canal. Inscreva-se aí e até o próximo vídeo. E comenta também sobre a questão do Witzel ser visto aí maltratando o pica-pau. A papuda lhe espera. Boa estadia lá, valeu? Um forte abraço.